Vamos plantar coquinho, gente. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Tá de noite aqui. Eu tô aqui. Eita, Jesus. Gente, vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho, gente. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho aí. Vamos plantar coquinho. O que você responde? Vamos plantar coquinho. Calma, vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho, calma. Vamos plantar coquinho. Calma, vamos plantar coquinho. Vamos plantar coquinho. Calma, vamos lá. Vamos plantar coquinho. Calma, calma. Ai, ai. Eu ainda não plantei o coquinho. Tá escurão aqui porque tá de noite. Aqui. Aqui. A gente tá plantando coquinho. A gente tá plantando coquinho. Não, eu não. Ah, mano, eu quero plantar coquinho. Eu tô falando, quero plantar coquinho.